Aí, galera, só uma palhinha de americana aí pra vocês. Né, meu filho? Isso aí. Dá mais um aí pra galera. Só mais um. Dá um tchau, tchau. Você faz com a mamãe? É, todo dia. É assim, viu? Você é obediente, né? Verdade. Obediente de mãe. Ensejo de mãe dele. Tchau, pessoal. Certo. Tchau, tchau, gente. Bom dia, diz aí. Tchau. Não vai dar tchau? É.